Veio direto de um cara que tem uns contatos na Bloom. Preparado pra um novo sistema beta. Te arrumo por 300 contos se você... Desculpa interromper, mas o DedSec precisa de você. Pronto pra sua primeira operação? Tem que manter a cabeça no lugar, fiote. Eu evito esse lugar desde... desde que aquilo aconteceu. Todo esse espaço vazio não deixa você pensar em besteiras pra falar, entende? Já tem meses desde o atentado, mas eles não fizeram nada pra recuperar este lugar. O que é estranho, já que o prédio deveria estar em obras. Nem um pouco suspeito. Pois é. Estranho pra caralho. Bagley, o que eu tô procurando? Qualquer dispositivo que possa estar emitindo um sinal que parece estar vindo do meio dos destroços. Eu entendi.
Qual é a boa? Qual é a boa? Porra é essa? É isso. O sinal está vindo desse fragmento de robô-aranha. Ainda não sei quem é o dono. Ah, tadinho. Tava fazendo o que aqui, amiguinho? Difícil de saber. Mas após a reconstrução virtual, talvez seja possível descobrir o que aconteceu com ele e qual a relação dele com o ataque. Acesse as fontes de dados aí perto para que eu possa compilar os dados de reconstrução em realidade aumentada.
Perfeito, faltam duas fontes de dados. Mais uma fonte de dados e pronto. Isso é o bastante. Agora é só tirar o áudio dessa transmissão e o vídeo desses 36 e pronto. Volte para o local onde você encontrou o robô-aranha e eu mostrarei a reconstrução em realidade aumentada da noite da explosão. Tá, entendi. Construção de dados do CDOS de realidade aumentada ativa. Trouxeram a carga? Porra, achou que a gente ia dar pra trás? Eu não confio no Kenny. Kelly? Tipo o clã Kelly? Gangsters explodiram a cidade? Parece muito alguém conversando com o traficante da rua, que neste caso são os Kelly. A questão é com quem eles estavam se encontrando. Não parece que eles se conheciam muito bem. No Zero Day, de repente? Ué, se quer saber, começa a procurar logo. Bagley, rola uns paranauê pra descobrir quem estava controlando o robô-aranha. Já decifrei totalmente o sinal do robô-aranha. Não identifiquei um usuário específico, mas trata-se de um código de chamada utilizado pela polícia metropolitana. Eita porra! Agora a polícia tá na merda também? A reconstrução continua depois daqueles destroços. Legal. Que bom que eu trouxe meu tunelador quântico secreto, então. Faltam uns 10 anos para a tecnologia de túneis quânticos chegar, mas robôs-aranha e drones já fazem parte do nosso cotidiano. Se você não quiser esperar, tente usar um deles. Boa ideia. Que tal direcionar os seus globos oculares para a carga da van? Tá, entendi.
Nitrogênio RDX e o mesmo sistema de detonadores das bombas usadas no parlamento. Só pode ser o Zero Day. Pronto, vai logo. Tem mais entregas pra fazer. Então te contrataram pra abastecer os alvos? Tio, cada um só sabe o que precisa. Merda. Então o Zero Day usou vários grupos pra realizar os atentados. Belo jeito de coordenar um ataque em massa de modo anônimo. O Zero Day precisava de pessoas e recursos, mas precisava manter certa distância. Não é necessário ser a melhor IA detetive do mundo para perceber que tanto o Clan Kelly quanto a Albion se beneficiaram com o resultado final. A reconstrução em realidade aumentada não vai nos ajudar mais do que isso. Se conseguíssemos encontrar o oficial misterioso que estava espionando pelo Robô Aranha, quem sabe tenhamos uma chance. Rastrei o número de série do Robô Aranha. Há 3 anos, ele foi enviado para New Scotland Yard. Talvez seja possível descobrir mais informações deste envio na sede. Então a polícia sabia dos atentados e não disse nada. Bagulho do céu! Eu acho que a gente vai revelar uma conspiração. A única forma de descobrir é investigando a New Scotland Yard. Porra, parece que a Albion tomou controle da delegacia. Da polícia como um todo, mas nada tema. Se os capangas privatizados não atenderem a sua expectativa, é só buscar a concorrência.
Eu não morro de amores pela polícia, mas menos ainda pela Albion. Fazer o quê? Não se preocupe. A única diferença é o uniforme, as armas de assalto e o fato de a motivação ser o lucro e não o serviço público. Agora, vamos às informações do Robô-Aranha. Enquanto ainda pode. Um dos seus colegas se mudou para uma cela da Albion. Os aluguéis em Londres estão tão caros assim para chegar nesse ponto? Mas que idiota! Vamos lá, vamos terminar esse trabalho. Ah!
Tá pensando no mesmo que eu, Bagley? De acordo com o número de série, é compatível com a peça de robô-aranha que encontramos no local do atentado à toa. Deve ter como identificar o último usuário. Leve o robô-aranha pra fora da sala. Preciso de uma conexão direta pra revelar as informações do coleguinha bipartido. Entendido. Aquela abertura ali parece um bom ponto de saída. Mesmo quebrado e sem algumas pernas, o robô-aranha consegue pular e rastejar pela ventilação. É uma boa maneira de invadir a delegacia sem ser percebido, hein? Uma parte do sistema de detonação remota do parlamento. Se a polícia, ou melhor, a Albion, realmente investigasse isso, saberia que não é coisa do DedSec. Merda, olha só todo esse lixo. Você vai ter que pular por cima dele para alcançar o próximo duto de ventilação.
Agora parece que as empresas querem tomar o lugar da polícia e sempre nos protegeu. Escuta o que eu tô falando. Se a segurança começar a dar tudo para as empresas, aí a criminalidade nunca vai acabar. Afinal, as empresas são falidas, né? Eu não caio nessa história da alma de vir o bem da cidade, nem me enganando. Você sabia até que conta do trabalho dela, algo não seria necessário, mas ela não dá. O atentado à toa é um evento perfeito, sumando de sucesso de fotos que muito não falou. Não olha pra mobilizar nada. Eu também não sei. Tá quase lá. Atravessa esse último duto de ventilação e você deve encontrar uma saída de abertura acima. Tá comigo. Escaneando o robô aranha para acessar o HD interno. Enquanto eu analiso os dados, você devia dar um sumiço. Ou talvez você prefira ficar aí e explicar para essa nova polícia privatizada e fortemente armada o motivo de ter invadido a delegacia. Beleza. O fragmento do robô aranha que você encontrou tem um módulo de GPS via satélite que ficou enviando a posição dele para uma estação específica. Essa parada fica cada vez mais e mais sinistra, né? Estou enviando as coordenadas da estação. O GPS do robô aranha enviava sinais constantes para essas coordenadas. A testemunha misteriosa dos terroristas deve ter vindo para esse lugar agradabilíssimo várias vezes. Sem dúvida é bem isolado, o lugar ideal para fazer atividades ilegais. Ou para desovar corpos discretamente no Tamiza. Bagley, uma ajudinha aqui. Como posso entrar? Estou detectando uma rede de vigilância num espaço debaixo dessa ponte. Se você se conectar nela, talvez consiga ver o que tem lá dentro. Eita porra! Isso aqui é uma base clandestina. Bom, se a Albion estivesse no seu escritório, você também arrumaria um local protegido para guardar sua marmita. Parece que o tal policial misterioso era esforçado.
É o bastante para seguir uma pista que leva ao atentado da Toa. O que você acha, Bagley? O computador tá com tanta poeira que mataria um asmático, mas talvez tenha alguma informação útil. Aqui é a inspetora Caitlin Lau. Bom, ex-inspetora agora, desde o golpe da Alpion. A MET não existe mais. O comando da polícia já tinha enterrado as provas. Tudo que ligava a Alpion e o clã Kelly aos atentados. Mas sei que o bando da Mary Kelly estava envolvido. Tão envolvidos em outros crimes que podemos investigar. Eu e uns amigos estamos dispostos a fazer isso. Ir atrás da Mary Kelly de novo. Porra, eu nunca vou aprender, né? Registro da inspetora Caitlin Lau. O clã Kelly e a Albion fizeram algum acordo. Ainda não tenho todos os detalhes, mas parece ser tráfico de drogas. O Centro de Processamento Europeu. Desde os atentados, a Albion pode pegar qualquer um nas ruas, chamar de imigrante ilegal e ser o gente do DedSec, qualquer coisa. Mas a gente sabe quem é o verdadeiro perigo. Aí o clã Kelly pega essas pessoas, esses imigrantes, deportados, vítimas, na verdade, e levam elas pra algum lugar. Mas pra onde? E por que isso? Tudo gira em torno da figura da chefona. Eu sabia que ela estava envolvida em alguma coisa, mas ela conseguiu se livrar. Só tem um jeito de eu fazer isso. Vigilância 24 horas por dia na Mary Kelly. Se me pegarem, bom, esse será meu último vídeo. Mas tenho que descobrir o que ela está escondendo. Então o policial misterioso era a inspetora Caitlin Lau. Parece que ela queria derrubar a Mary Kelly e acabou descobrindo uma ligação com os atentados. Porra! A Albion tá de amizade com os Kelly. Agora só faltam os reptilianos se juntarem à conspiração. Parece que a rede do Zero Day está conectada aos setores mais inescrupulosos de Londres. E pode nos levar diretamente até eles, incluindo o clã Kelly e a Albion. Bom, eu que não vou ficar de braços cruzados enquanto sequestram gente por aí. A inspetora Lau mencionou que a Albion está comandando a operação no CPE. Detetives como nós normalmente chamam isso de pista. Esse combo de Albion e Clan Kelly não está me cheirando muito bem. E se a Caitlin Lau estiver certa, esse negócio vai voar para o começo da fila. Nós temos motivos para acreditar que um ex-agente do DedSec pode estar vivo, mas desaparecido dentro do CPE. Angel Lopes. Não é londrino, mas eu não ligo para isso, ao contrário de certas pessoas. Parece que o Angel foi capturado numa batida de imigração, o que, ironicamente, pode ter sido razão de ter escapado do expurgo do Zero Day sobre o DedSec. A aversão a imigrantes ganhou espaço em Londres desde os atentados e com o apoio da Albion. Assim, eles podem enviar qualquer um pro acampamento desumano deles. Temos que achar o Angel antes que descubram que ele é do DedSec. Isso é meio pessoal, gente. Mas achar o rastro dele pode nos dar alguma pista sobre a conexão entre Albion e o clã Kelly. Caralho. O lado bom é que pelo menos não deportaram ele. Mas isso significa que ele deve estar no limbo do CPE, o que não é ideal. Mandei os detalhes para o seu dispositivo e falei com o nosso contato do CPE. Ele vai te ajudar a entrar.